Hackers no novo Call of Duty. O jogo nem foi lançado ainda e já tem clipes aí de pessoas usando o hack. Mas não é nem isso que eu arrumei tudo aqui pra gravar na correria, nem era pra gravar vídeo hoje. Mas eu quero deixar algo bem claro aqui para vocês. O Call of Duty, até o momento desse vídeo, só foi lançado pra console Então pra você aí que levanta a bandeira e bate no peito Não, os hackers são só de PC Porque os PCs tem que ser dos consoles É meu amigo, acho que tu quebrou a cara bonito agora né Esse beta que teve agora, que foi encontrado e tá sendo encontrado Os hackers, hackers, cheaters, que tu achar melhor? Estavam provavelmente ou num PlayStation 4 ou num PlayStation 5. Esse vídeo aqui não é para alimentar essa guerra de PC e console. Mas eu e o TT aqui do Universo Warzone escutamos há mais de dois anos que os hackers são só do PC. E muita gente levantando a bandeira falando: temos que envolver os PCs junto com o console, porque é isso que tá acabando com o jogo. E não. Eu só quero mostrar para você que hackers tem até no micro-ondas, tem até na geladeira. Os caras dão um jeito de roubar. Gente tentando trapacear não é de agora, é de sempre, cara. Então, tira essa ideia da cabeça que é só PC. Não adianta separar. Ah, Big, mas é mais fácil no PC? Não importa, no console agora a gente sabe que tem software. Porque o hack que caiu aí, que vocês estão vendo nesse vídeo, a mira dele estava puxando. Não era Cronos, que é aquela mira congelada, aquela mira parada sem recuo. Não, é a embote e o wow ao hack. Ou seja, a mira dele grudou no cara e ele está vendo pela parede. Então era isso, o que eu posso dizer para vocês é: se verem alguém assim. Por favor, denuncie até a pessoa ser banida e parem com essa guerra de console e PC. e abracem a guerra de todo mundo contra os hackers, porque esses caras vão conseguir acabar com o nosso joguinho, beleza? Eu sou o Big, esse é o Universo Zone e até a próxima.